Vamos falar sobre uma situação importante, que mesmo sendo carnaval, carnaval ou não, a doação de sangue é sempre muito importante. Você pode salvar vidas, pode ajudar quem está precisando. E nessa época do ano aumentam os acidentes, aumenta a necessidade dos hospitais de mais sangue. O Celso Kinder vai trazer informações porque um alerta está sendo feito pelo governo do estado e também aqui no núcleo da nossa cidade. E eu vou lá direto para a redação com o Celso Kinder, porque ele vai refrescar aqueles critérios. Quem é que pode doar sangue? Tem sempre aquelas informações também. E na sequência a gente já passa o horário aqui do Hemonúcleo de Franca. Tá certo, Kinder? Boa noite para você mais uma vez. Mais uma vez, boa noite, Samuel Sintra. Vamos a essas informações importantes. Olha, podem doar sangue pessoas entre 16 e 69 anos de idade, viu? Isso mesmo, 16 e 69 anos de idade. E com um detalhe muito especial, olha só, é preciso apresentar documento oficial com foto e, claro, menores de 18 anos só podem doar com consentimento formal dos responsáveis. Bom, estar em boas condições de saúde é fundamental, ter entre os 16 e 69 anos, desde que a primeira doação tenha sido feita até 60 anos, e menores de 18 anos. Aí é necessário, né, verificar os documentos necessários e o formulário de autorização. Isso é importante fazer, inclusive, pela internet. Tem ainda o peso mínimo de 50 quilos e está descansado, ter dormido pelo menos 6 horas nas últimas 24 horas. Esses são fatores importantíssimos para a pessoa que quer fazer a sua doação, Samuel Sintra. Então, quem passou a balada do carnaval aí pulando para lá e para cá, né, se divertindo, tem que ficar atento em relação a isso, né? Tem que estar descansado, bem alimentado, não pode ter consumido bebida alcoólica. E é por isso mesmo, né, Kinder, que nessa época do ano há esse apelo, digamos, mais intenso, porque muitas pessoas falam, ah, eu vou pular carnaval, então vou fazer a doação de sangue. Deveria ter feito a doação antes, né? Mas já que você não fez a doação, depois também, mas você tem que seguir os critérios, né? Não pode ter passado a noite na balada, tomar todas e ir lá para fazer a doação, né, Kine? Exatamente, é preciso bom senso e responsabilidade, não é, Samuel Sintra? Pois é, vamos ver aqui então o horário de funcionamento, é claro, do núcleo, do Hemonúcleo aqui de Franca, tá aí na tela do JR23, para você que nos acompanha. Lembrando que o Hemonúcleo, né, ele fica na Avenida Doutor Hélio Palermo, 4181, bem ao lado ali do pronto-socorro infantil. E o horário de carnaval? Hoje está fechado, né, Kinder? Exatamente, Samuel Sintra, nesse feriado fechado e dia 22, quarta-feira, amanhã, portanto, o Hemonúcleo funciona a partir das 8 horas da manhã com atendimento até as 4 horas da tarde. Para o nosso folião, vai ter que aguardar mais uns dias aí para poder fazer essa doação, como você bem ressaltou, mas a comunidade em geral já pode se dirigir e fazer essa doação, que ela é muito bem-vinda, principalmente para esse período, né, pós-carnavalesco, que a gente tem tantos acidentes, pessoas que precisam aí de doações de sangue para outros tratamentos também, né, Samuel? Pois é, muita gente já aproveitou, né, até hoje, né, nós estamos chegando aí na noite de terça-feira, final da terça, aí deixa a quarta para dar aquela recuperada. E aí você já pode também fazer um gesto de salvar vidas, que é através da doação de sangue.